Então, Olha aqui só que que dentro ainda. luxo. Olha essa carpa branca, que top. Você tá doido. Olha isso aqui. Olha o tamanho desse cascudo. Menino, é? Ó. Criança não, tá? É bonito. Bonito ele é por baixo. Não sei se ele é cor. Não, é. É branco. É por cima, né? Tá. Tem uns meio branqueados. Carpa vela. Carpa versão. Luxo. Fazendo separação daqui, ó. Certeza que eu tô aqui.